Olá, estamos começando mais um Rio que Dá Certo, uma parceria com a Rádio Roquete Pinto que traz para você histórias e ações que deram certo e precisam ser contadas, protagonizadas por pessoas que merecem o nosso reconhecimento. E hoje nós estamos aqui na comunidade da Chacrinha, em Jacarepaguá, na zona oeste do Rio de Janeiro, para conhecer de perto a Associação Miratos de Badminton. Vamos lá? Miratos de Badminton é uma instituição que promove o desenvolvimento social por meio da educação e do esporte. Foi fundada há mais de 20 anos e desde então já formou atletas, campeões internacionais, inclusive atletas olímpicos. O fundador desse projeto incrível é o Sebastião Dias de Oliveira, que continua à frente da Miratos, acolhendo e formando crianças e jovens. O Sebastião bateu um papo com a Mônica Bittencourt, da Rádio Roquete Pinto, e contou um pouco mais sobre essa história que deu certo. Vamos ver? Assiste aí! Associação Miratos de Badminton é o Rio que dá certo, né? E é com muito prazer que eu recebo para conversar comigo hoje sobre essa iniciativa, Sebastião Dias de Oliveira. E vamos saber como é que começou essa história, né? Você foi criado num orfanato, né? Sim. Eu queria saber, assim, como é que você chegou a esse orfanato e como é que você... Como foi a sua história até você abrir a Associação de Badminton? Como é que você conheceu esse esporte? Como você mesmo disse, é um esporte que não é muito praticado no Brasil. Como é que foi isso? É interessante a pergunta. Minha mãe arrumou um emprego na casa de um ministro. E o ministro morava em Jardim Botânico e tinha uma mansão na frente, uma casa duplex atrás, só para os empregados. E aí minha mãe se empolgou. Poxa, eu vou criar meu filho aqui pertinho de mim. Me trouxe de Espírito Santo, me apresentou à família. E não, ele não pode ficar aqui. Minha mãe, não tem onde colocá-lo. Não vou ajudar. Então, é uma pessoa muito influente. Ele me internou na Funabem, onde eu vivi dos 6 para 7 até os 18 anos de idade, sem ser abandonado, sem ser órfão, sem ser pego na rua. E eu convivi com tudo quanto é tipo de malandragem e poderia ter desencaminhado, e ele me proporcionou tudo isso. Minha mãe, depois que a família morreu, alugou uma casa em Caxias para pagar o aluguel da casa. Trabalhava no lixão de Jardim Gramacho, catando papelão, coisa para vender, para comer. Tipo, lá a gente disputava comida com urubu. Então vivemos toda essa fase assim, um pouco negra, mas não tenho pena de mim, porque eu sou uma pessoa muito rica. Depois de tudo isso, isso deu uma riqueza na minha vida muito grande. Já viajei para mais de 25 países. Mas esse passado é um passado que a gente não esconde, até para servir de motivação para outras pessoas, que eles podem alcançar o que eles quiserem, se eles tiverem foco e determinação. Como é que o badminton apareceu no meio dessa história? Por causa da segunda parte dessa história. Quer dizer, eu acabei passando pro quadro funcional da instituição onde eu fui criado. Então eu passei a ser funcionário da Funabem aos 18 anos. E nesse momento que eu sou funcionário, eu comecei a ver os alunos de um outro ângulo. Uma coisa é você estar vivenciando tudo aquilo, e a outra é você entender o processo de desvio. A Funabem foi extinta e eu fui redistribuído para o Colégio Pedro II, em São Cristóvão. Conheci o professor Mauro Raso, e o professor, ele apareceu com aquela raquete alienígena. E eu fiquei olhando para a raquete, tentando descobrir que raquete era aquela. Eu não aguentei de curiosidade e perguntei: professor, que esporte é esse? Aí ele: badminton. Bad o quê? Aí ele: badminton. Eu falei: como é que é a bola desse negócio? Não, é uma petequinha. Aí, como é que joga isso? Ah, você tem que interceptar a peteca no alto. Eu falei: igual frescobol? Ele falou: sim. Aí eu falei: pô, eu queria experimentar. E depois que eu experimentei, ele falou: olha, você tem talento. E eu comecei a me interessar. Depois ele descobriu que existia uma federação no Rio de Janeiro, que era na UERJ. E ali num espaço lá, a federação praticava o badminton, e eu passei a ir lá. E eu queria muito aproveitar aquele conhecimento, porque eu já estava cambiando para o badminton.
Depois que Sebastião juntou seus amigos e parceiros e construiu o centro esportivo de badminton em seu próprio terreno aqui na Chacrinha, a iniciativa passou a envolver muita gente e mudar a realidade social da comunidade. O badminton, um esporte que poucos brasileiros conhecem, passou a ser admirado pelas crianças e praticado com muito gás e determinação. A Associação Miratos é um espaço incrível e faz a diferença aqui na comunidade da Chacrinha. E a Mônica é a coordenadora administrativa daqui, não é mesmo, isso. Mônica? Mônica, a importância desse espaço aqui para essas crianças, para esses jovens? A Miratos foi fundada em 1998 pelo Sebastião Oliveira e ele viu uma oportunidade de tirar as crianças da comunidade das ruas e através do esporte e da educação. E trouxe a prática de badminton aqui para a comunidade. E você trabalha aqui há quanto tempo? O que você faz, né, na prática, aqui no dia a dia? Como é que você conheceu a Mirato? Eu conheci a Mirato através de uma amiga que já tinha prestado serviço anteriormente. E ela falou assim, eu tenho uma oportunidade de emprego numa ONG bacana. E eu gostaria de saber se você está interessada. Eu falei, claro. Aí eu vim aqui. Fui entrevistada pelo Sebastião, ele gostou do perfil. Aí eu já estou aqui há 5 anos e é gratificante trabalhar aqui na comunidade. Pois é, eu ia te perguntar como é que é fazer parte desse trabalho tão incrível que a gente sabe que muitas vezes não é fácil, mas que dá a oportunidade de transformar vidas, né? Nossa, é gratificante trabalhar num projeto tão bacana. O Sebastião faz um projeto aqui com as crianças que ele é incansável em ajudar as pessoas. E principalmente as crianças. E Mônica, qual a mensagem que você deixa para quem está nos ouvindo, né? Porque você, junto com o Sebastião e todas essas crianças, fazem a diferença. Com certeza, a mensagem que eu deixo é para vocês poderem entrar no site, conhecer um pouco a nossa história, que é muito bacana, entendeu? E de qualquer maneira, quem puder ajudar o projeto, entendeu? Que é muito bacana fazer parte disso tudo. Campeão em várias categorias, Renan Rosa de Melo tem 15 anos e conheceu o badminton aos 4 anos através da irmã, que praticava esporte aqui na Miratos. Essas aqui são meus atuais resultados que eu conquistei e esses resultados me levaram a participar de mais um torneio agora sul-americano que vai estar valendo o Bolsa Atleta. E você é campeão em que modalidade, categorias? Como é que é? Conta um pouquinho pra gente. Olha, eu sou o atual campeão sub-19 do simples masculino e também sou o atual campeão na dupla masculina e na dupla mista. Então, pode dizer que fui campeão em tudo. Mas antes de você ser campeão, tem toda uma trajetória, que é isso que eu quero conversar com você agora. Conta um pouquinho pra gente da tua trajetória, como você chegou até o badminton. Bom, eu nunca fui uma pessoa assim social, eu sempre era uma pessoa que ficava guardada dentro de casa, não saía. Só que eu tinha uma irmã que fazia badminton também. E eu via que ela sempre vinha pra cá, só que eu não sabia pra quê. Eu achava que ela ia falar com alguém, depois ia voltar pra casa. Mas eu percebi que ela demorava muito pra voltar pra casa. Teve um dia que eu decidi ir atrás dela. Aí eu vim pra cá, pra Miratos, e aí eu me apaixonei pelo esporte. Foi amor à primeira vista. E desde então foi só sucesso e eu estou muito feliz, porque se não fosse pela Miratos, acho que eu não seria a pessoa que eu sou. Acho que eu seria uma pessoa ruim, mas graças a Deus e graças a Miratos eu sou uma pessoa muito boa, sou uma pessoa feliz. A importância do esporte na vida de vocês aqui na comunidade? O esporte, eu diria que é fundamental. É fundamental porque dá às crianças a visão que há coisas além da comunidade, que há outros países, outros estados, competições que nem sabiam que existiam. Agora me diz uma coisa, antes da gente encerrar aqui a nossa entrevista, tem alguma técnica de segurar? Segura a raquete. Aqui. Veja, assim. E quando a peteca vier, você deixa a sua mão assim, para você não precisar usar o corpo, só a raquete. Peraí, vamos pegar uma peteca, pega uma para nós aí. Sim, é bom porque as pessoas não conhecem muito esporte. Geralmente, né, para a pessoa que está iniciando, a gente coloca a perna da peteca atrás da perna da raquete. Botou o pé aqui, a raquete aqui? Sim. Quando ele fala jogo, você começa. Boa!
Seguindo o programa na Rádio Roquete Pinto, a Mônica e o Sebastião falaram sobre uma grande inovação, uma abrasileirada no badminton, que foi criada por Sebastião e que dá o que falar até hoje. Vamos assistir? Você criou um método que misturava samba. Como é que apareceu isso? Você começou a ensinar aí badminton para as crianças da comunidade, então, e aí o samba. Como é que foi isso? Bom, isso mostra a seriedade do projeto, que em nenhum momento eu quis formar atletas olímpicos, nada disso. Eu quis simplesmente levar uma coisa agradável para eles, que pudesse eles participar. E nesse momento, eu não conhecia a pedagogia do badminton. É uma coisa é você praticar jogar, um pouquinho, outra ensinar, e a outra né? você entender o processo de desenvolvimento. Então eu passei a ficar mais atento no processo de desenvolvimento e buscando sempre maneiras de atrair as crianças, dar acesso ao tirar o estresse do treinamento. E em todos os países que eu viajei, eu vi as pessoas pulando corda. Eu procurei entender por que essas pessoas pulam corda para trabalhar membros inferiores. Mas deve ter outra coisa. E aí eu entendi que era importante pular corda, porque eu trabalhava o jogo de perna como boxe. Uhum. Porque o badminton é o esporte de raquete mais rápido do mundo, Mônica. Ele é um smash, um ataque, chega a atingir mais de 400 km por hora. Então você tem que ter uma agilidade muito rápida para que você possa defender desse ataque e não dar chance de contra-ataque. Uhum. Então nesse momento eu entendi que era importante pular corda. Só que quando eu trouxe a corda eu vi estresse. E eu queria também que aquela criança de 5 anos também pudesse pular corda. Só que a corda era maior do que eles, que eu amei. Então eu falei, o quê? Eu vou... eu já tinha criado o BAMON, que é o BAMON, é uma metodologia onde eu pego o movimento e levo para o estúdio, registro o movimento com percussão, trago, contrato música e harmonizo aquela batida, que é o movimento, e trago para cá, para fora, para as pessoas dançarem aquele movimento. Aí você acabou levando a batida do samba, o ritmo... Sim, não, eu levei o sambista para dentro do estúdio, ele sambou sem o samba, uhum. E eu registrei toda a passada dele, e aí trouxe... e harmonizei tudo aquilo. Então você aprende o samba de maneira muito suave, sem o estresse do aprender samba, porque não é porque é Rio de Janeiro que todos sabem sambar. Sim, é difícil. E aí o jogo de perna do samba acaba servindo para a pessoa jogar o badminton. Poxa, depois. Isso deu um resultado. E tá funcionando fantástico. Muito bem, né? Misturar música, dança e badminton parece até inusitado. Mas vendo de perto, olha que funciona. Mas eu vou saber isso melhor com a Ana Beatriz, que vai me contar melhor essa história. Como é que é juntar o badminton, dança e música? Então, foi um método desenvolvido pelo nosso próprio técnico, né, Sebastião, que daí ele conseguiu desenvolver esse método de a gente poder dançar, aprender o samba e o badminton. E funciona. Sim, funciona. Porque tem os movimentos. Como Sim. é que é? Faz um aí pra gente ver, que eu fiz um pouquinho, né? Mas não me arrisco mais do que isso. Do chute, você faz mais da parte do samba. Porque daí tem como você já trocar pra fazer essa parte aqui, que você já tá sambando. Parece que não. Mas eles já estão fazendo samba. Mesmo não parecendo tanto. E tem outro movimento também que você usa, né? Aqueles movimentos da raquete aqui. Sim. Como é que é? Mostra a gente conseguiu, né, através também do treino, da prática, ele conseguiu botar de uma forma que a gente também possa colocar a movimentação nesse nível de samba. Claro que é um pouco mais complicado no começo, até porque tem vários tipos de nível. Tem o nível 1, o nível 2 e o nível 3. Mas daí a gente foi aprendendo e encaminhando. Eu não consigo deixar o esporte, porque o esporte, de qualquer forma, ele mudou a minha vida. Se eu não estivesse aqui, eu não saberia o que é um objetivo, com as experiências que eu já tive. Eu não teria esse sucesso, até mesmo de aprendizado. E qual é a mensagem que tu deixa aí para os jovens e crianças que estão te ouvindo e que você é um exemplo também para eles, né? Assim, eu deixo assim, essa mensagem que se você tem uma oportunidade, você agarra ela, porque a oportunidade passa, às vezes... A gente é da favela, então muitas das vezes a gente não tem oportunidade assim. Então se você tem, não deixe de aprender, não deixe de buscar aprendizado, a evoluir cada vez mais.
Para os pais, a Miratos representa uma nova perspectiva de vida para os seus filhos. O seu Thierry, ele tem 5 filhos e todos estão aqui na Miratos, né, seu Thierry? Verdade. Conta um pouquinho pra gente como é que o senhor trouxe os filhos todos para cá. Na verdade, esse trabalho que iniciado pelo Sebastião, meu filho Jonathan foi o pioneiro, foi o primeiro da família a conhecer o trabalho. Há 14 anos atrás, ele tinha 7 anos de idade, hoje ele está com 21 anos de idade, morando lá fora, na Dinamarca. Foi campeão pan-americano júnior já, agora vai disputar uns jogos aí agora, primeiros jogos pan-americanos sub-23. E para mim é um orgulho ter 5 filhos participando desse projeto. E o senhor fica feliz porque é uma nova forma de o senhor proporcionar a vida para eles, né? De uma forma melhor, transformar a vida dos seus filhos? Com certeza. Nós somos de uma família humilde. Deus nos abençoou com 5 filhos e com esse projeto aqui, que traz para a gente uma nova perspectiva de vida para nossos filhos. Na verdade, é para toda a comunidade, né? Os alunos lá do Instituto já ganharam não sei quantas medalhas. Eu perguntei quantas medalhas. Ah, não sei, já perdi a conta. Porque já foi para a Olimpíada, Pan-Americano e vários. Bom, eu gravei só os títulos assim, mais da nossa região. Então, nós temos 27 títulos pan-americanos, 45 sul-americanos, 3 títulos europeus, os 2 que foram para as Olimpíadas, os 4 mundiais. O pessoal foi para Tóquio agora também, né? Nas Sim, Olimpíadas. Eu fui parar na China, primeira Olimpíada, primeiro técnico aí. Para uma Olimpíada, eu classifiquei para o Nanjing. Então, foram assim, vitórias que eu não esperava acontecer. Quando a gente faz uma coisa de coração muito bem feita, procurando o resultado daquilo, não se apossar daquilo. Então, hoje eu ganho fama. Você está aqui, pô, o Sebastião é o cara, não. Mas se não tivesse pessoas importantes do meu lado, acho que jamais eu chegaria onde cheguei. Tá certo, de hoje está chegando ao fim, mas você pode ver e acompanhar a história da Miratos Badminton e do Sebastião, além de outras histórias que também deram certo. É só acessar o nosso site câmara.rio e as nossas redes sociais no @câmara_rio. Assista, compartilhe. Obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau!